Olá, boa tarde. Eu sou Caroline Covici, sou terapeuta, naturopata, Theta Healer e trabalho com Access. E eu sou Devani Gomes, sou terapeuta holística também, trabalho com Theta Healing, Axis, EFT, florais, Reiki. E hoje a gente está aqui para falar de um assunto muito legal, não é mesmo, Carol? É um assunto que nós temos certeza que você aí de casa se preocupa com isso e para você vai ser muito útil para o seu trabalho, para a sua vida pessoal e em tudo. E nosso programa hoje nós vamos chamar de Acesse Sua Infinitude, né? Por que Acesse Sua Infinitude? Porque a gente vai entrar dentro de você e ajudar você a acessar essa parte que está adormecida dentro de você e que você quer colocar para fora, que você quer despertar. E nós vamos ensinar para você, através desse programa, Acesse Sua Infinitude, ferramentas, técnicas de como se transformar. E essa transformação, ela vai vir de dentro para fora, e você vai começar a se perceber diferente, a aparência sua será diferente, as outras pessoas também vão começar a te ver diferente, e tudo na sua vida vai começar a mudar, né, Devani? Exatamente, nós estaremos aqui toda terça-feira às 14 horas, né? Isso Trazendo aí. sempre algo diferente, temas diferentes, que vai te ajudar, Nessa né? Nessa transformação, nesse transformação. processo que todo mundo busca, né? Seja criança, adolescente, adulto ou depois dos 50, né, Devani? Muitas pessoas estão querendo, passaram a vida inteira trabalhando, se dedicando a algo, a um trabalho, a uma família, e de repente querem se descobrir mais, se abrir para esse algo mais que até então estava adormecido, né? E nunca é tarde, né, Devani, para a gente Exatamente. entender Às isso. vezes nós não sabemos o quão grande nós somos, né? O quão importante Exatamente. nós podemos contribuir para o universo, o quão forte nós somos para poder fazer essa transformação. E às vezes a gente passa uma vida toda se sentindo inferior, se sentindo menos que os outros, É, e sendo que nós exatamente. temos uma força infinita dentro de nós. Basta Exatamente. nós acessarmos essa Infinitude que tem dentro de cada Exatamente. um da gente. E a gente vai começar ensinando nesse programa, né, Devani? Verdade. Hoje a gente vai falar de um tema muito legal, que é imagem pessoal, né? Como você se vê? É, como que você aí se vê? Como que você se acha? Como que você se sente, né, Devani? Exatamente. Quando você se olha no espelho, o que que você vê? Né? Você é aquela pessoa que você, olha, meu cabelo tá com um branco aparecendo, ai, eu tô cheia de rugas, ai, eu tô precisando emagrecer, ai, eu tô cheio de celulite, né? Ou você é aquela pessoa que aceita o que você tá vendo, É, né? você olha, você é aquela pessoa que olha para o espelho, se acha linda, maravilhosa, gostosa, tudo de bom e você sabe usar essa energia, você sabe trabalhar essa energia ao seu favor todos os dias, ou você é aquela que toda vez que acorda, olha no espelho e fala: "Meu Deus, quem é essa pessoa? Que é isso? Que cabelo é esse? Que olho é esse? Que ruga é essa? Nossa, que expressão que eu tô? Que olho é esse? Que corpo é esse? Que bumbum é esse? Que essa barriga, né?" E a gente vai se culpando, né, e se cobrando cada vez mais por não ser quem nós gostaríamos de ser, né? E o que que isso acaba gerando para dentro da gente, né, Devani? É verdade, a gente acaba querendo mostrar o que a gente não é. Por quê? Porque a gente tem aquela imagem que a sociedade passa do que tem que ser, né? É, Você tem que ter o cabelo exatamente. liso, você tem que ter o cabelo enrolado, você tem que ser loira, morena, magra, Ruiva, gorda, né? e você acaba se apegando a esse padrão. Padrão. E você fica frustrada, porque você olha no espelho e fala: não, mas eu não sou igual a esse padrão que a sociedade impõe. Então você acaba ficando se sentindo menos que os outros, não é É, mesmo? exatamente. Tem até um vídeo no, na internet que exatamente mostra essa cobrança que a gente sente, né, da sociedade, numa revista, né, que é uma menina que ela começa a folhear, né, a internet e vê um monte de foto ali de mulheres bonitas, de modelos com cabelo liso, magra, cabelo loiro, um padrão que ela não tem, né? Ela é morena, branquinha, tal.
E aí ela começa a se comparar com aquilo. Então ela vai, ela muda todo o visual dela para tentar se enquadrar naquele padrão que para ela é o certo, porque estão mostrando para ela que esse é o certo. E ela vai, ela muda, ela pinta o cabelo, né? Ela se transforma. E mesmo assim ela ainda não sente igual aquilo que ela vê, né? Igual aquelas mulheres modelos, aquelas que a gente vê em capas de revista, né? Na internet. E até que ela percebe que ela precisa de algo mais. Então, uma cirurgia plástica, ela fala, é agora, é isso que vai resolver o meu problema, né? Ela vai e faz a cirurgia plástica, né? Se transforma inteirinha, né? Faz uma lipoaspiração e tal. E mesmo assim, ainda existe dentro dela esse julgamento de que, mesmo assim, ela fazendo tudo, ela nunca vai ser igual àquelas pessoas que ela vê. Né? É porque aí, no caso, ela está vendo a aparência, né? Exatamente. Ela não está vendo o interno. Porque se você não muda o externo, mas se você não mexer com o que está dentro, né? Com a sua essência dentro de você, mudar os seus padrões com relação a esses pontos de vista, né? da sociedade, você pode estar linda por fora, mas você não vai se sentir linda, né? É, porque o preenchimento interno é que vai fazer a sua imagem, única e exclusiva, né? É, vamos pegar um exemplo, né, Dominique? Todo mundo, tenho certeza que todo mundo conhece, já viu. É, nós temos um padrão de beleza imposto por nós, pelos nossos pontos de vista, as nossas crenças, nossos padrões, aquilo que a gente acha que é o modelo certo de ser, que aquilo, se você fosse aquilo, você seria a pessoa mais feliz e mais realizada, né? E aí você vê que você, de repente, você encontra uma pessoa na rua ou tem uma amiga que ela foge totalmente desse padrão. Ela pode ser gordinha, pode ser baixinha, né? Ela não tem aquele cabelo perfeito de capa de revista, mas aonde ela chega, todo mundo olha. Ela chama atenção, ela é única e exclusiva aonde que ela vai. E é isso que a gente está falando, é dessa imagem pessoal, que na verdade não é o externo, é o interno. E o que que isso traz para você? E o que que esse interno pode fazer por você e pode transformar? Exatamente, né? Porque na verdade a nossa aparência externa é o reflexo do nosso interno. Exatamente. Né? Se você tem esses julgamentos de que você tem que ser de um jeito, isso tudo que você sente vai transparecer. Né? E a partir do momento que você tem bem resolvido essa questão, essa relação que você tem com o envelhecimento, com a aparência, internamente, você vai transparecer isso também. Né? Você vai estar se sentindo bem. Então, e vai interferir na energia que você emana, né? Então, todo, né? Em qualquer lugar. Então, essa energia que é sua interna, né? Você já faz isso, porque você já tem essa energia. Ela movimenta todo fora, né? Então, ela é capaz de atrair, como ela é capaz de manter uma distância, né? De mandar embora energias, pessoas, situações, movimentos, possibilidades. É, isso também interfere não só em... A gente está falando de aparência, mas isso não interfere só na parte de aparência mesmo. Mas, assim, interfere num trabalho, né? Porque às vezes você se sente inferior a outra pessoa internamente, isso vai interferir no seu trabalho, de você não conseguir, de repente, uma promoção no emprego, ou conseguir galgar cargos dentro de uma empresa por se achar que não merece, que não tem, sim, uma aparência boa. Exatamente. Que não é capaz. Que não é capaz. Tudo isso tem a ver com essa imagem pessoal. Essa imagem pessoal. E tem aquela situação que a gente se coloca, né, Devani? Que a gente fala assim, não, para eu ser feliz, eu preciso, né, ter aquele carro. Né? Porque se eu tiver aquele carro, eu vou ser feliz. Aí você vai, compra aquele carro, né, Devani? A alegria dura um mês, dois. Aí, de repente, você fala assim, não, não é isso. Né? E aí você fala assim, eu já sei. Se eu emagrecer 10 quilos, aí sim. Aí sim eu vou ser mais feliz. Vou encontrar o homem da minha vida, vou ser amor. Feliz, vou ter um monte de amizade, vou sair, vou
né, você acha que isso vai transformar a sua vida. É, que você acaba se colocando, uma condição para você ser feliz ou para você vivenciar algo. Então, você espera que algo aconteça na sua vida, né? Então, ah, eu só vou me relacionar e encontrar realmente um amor quando eu estiver magra, do jeito que eu acho que eu tenho que ser, porque aí sim vão olhar para mim. Então, primeiro, eu vou emagrecer para eu poder experienciar esse relacionamento e encontrar essa pessoa, né? Então, a gente acaba colocando também condições, né, na nossa vida internamente para a gente ser feliz, para a gente conseguir algo, ser algo e ter algo. Aí, o que, que acontece? Emagrece, né? Muda. Exatamente. Por fora. E aí você passa um tempo e você fala, não mudou nada. Porque internamente nada mudou. Se você não mudar o dentro também, não vai adiantar nada emagrecer, porque você vai continuar se sentindo que você não é tão boa o suficiente, né? Você vai, sempre vai achar que está faltando alguma coisa. Então, é muito importante, eu acho que é o mais importante, é você cuidar de dentro. Porque quando você cuida de dentro, né, do que está internamente, automaticamente isso vai emanar para fora. E transparece na sua aparência física. E aí você vai conseguir o que você quer. Existem muitas pessoas, como a Carol falou, que passa por esses processos e depois ainda se sente infeliz. Fala, não mudou nada na minha vida. E agora? Sim, enquanto as pessoas fazem uma lipoaspiração, né, esperando que aquilo traga para ela realmente aquele preenchimento que ela quer. E aí ela faz e nada muda. Né? Porque internamente ela ainda não está preparada para aquilo, para vivenciar aquilo. E não era aquilo que realmente o corpo dela estava pedindo, né? Talvez se ela tivesse uma transformação interna, né, se aceitasse e compreendesse o que realmente estava por trás daquele excesso de peso e ela transformasse aquilo, automaticamente ela também iria emagrecer, né? Então, essa imagem pessoal, né, que nós estamos falando aqui é muito profundo. Né? É realmente quem você é na sua essência e o quanto que você consegue vivenciar e aceitar tudo isso na sua vida. Né? Porque às vezes nós temos, vamos dizer, uma característica, né, mais extravagante, uma característica de se expressar mais profundamente, e aí dentro da sua casa seu pai fala, olha, você precisa se comportar, né? Porque uma menina, ela não senta desse jeito, ela não fala desse jeito, ela não se expressa desse jeito, então você tem que mudar, porque não é assim. E aí você vai tentando se enquadrar e se moldar naqueles padrões, né, que Exato. A gente foi ensinado a ser, e aí, de repente, você fala assim, tá, mas cadê eu? Né? Aonde que eu estou nisso tudo? Né? E como que eu faço para voltar a ser quem verdadeiramente eu era? Né? E aí fica essa briga constante. Então, a gente já passa por anos tentando se enquadrar num padrão, numa sociedade, numa crença, num pensamento que a gente acredita que é o certo. Mas até que ponto realmente isso é que faz diferença na sua vida? Até que ponto isso realmente está transformando ou você está tendo os resultados positivos que você busca e que você deseja? Né? Exatamente. A gente até estava conversando quando a gente estava preparando o material que isso não é uma questão só de aparência. Hoje em dia, muitos adolescentes, né, cometendo suicídio por bullying, né, por não se aceitar. Por quê? Ela não foi preparada para enfrentar isso. Ela está frágil, né? E, às vezes, vai para a escola e aí tem aquela brincadeira dos amigos e isso mexe tanto com o interno do adolescente e das pessoas, no geral. A gente fala do adolescente porque, às vezes, não está formado ainda. Exatamente. Está se formando. Está em formação. E o que acontece? Você vê vários casos de adolescentes se matando por bullying, gente. Então, isso é uma coisa muito séria. Exatamente. Isso não é uma coisa só de aparência que a gente está falando. Não é só para estar bonita. Não é só o físico. Né? É um interno que é muito importante. Isso é a parte mais importante. A pessoa estar tá bem com ela mesma, ter uma autoestima boa. Esse fortalecimento, né, Devani? Exato. Esse fortalecimento interior. Porque a partir do momento que você, quando você se aceita e aceita quem verdadeiramente você é, você está na sua energia, então não importa o que o outro fala, o que o outro te diz, né? Ou o que o outro fala como tem que ser ou não. Você sabe quem você é,
Né? E quando você está na sua energia, você está representando verdadeiramente a sua energia, ninguém vai fazer bullying com você, ninguém vai ter um preconceito contra você, né? Ninguém vai te rejeitar, porque você, primeiramente, você se ama e você se aceita. Né? As pessoas passam por situações, até mesmo na fase adulta, né? No trabalho, sim, na faculdade, no emprego, onde quer, que a pessoa ela se sente rejeitada por ela não ser de algum jeito, né? E aí, isso é tão profundo dentro dela, que ela não sabe nem por onde começar, né? E aí acaba interferindo dentro da casa, né? Até mesmo ela ensinando o filho como representar realmente, como aceitar. Né? Ela acaba achando que ela tem algo de errado, exatamente, né? Eu tenho algum defeito, eu tenho algum problema, né? Porque eu fiz de errado na minha vida. Exatamente. E vai passando, gente. Isso daí a gente acaba captando muita coisa dos nossos antepassados também, né? Da nossa família. Sim. E você passa para o seu filho, se você não tiver tão bem centrado com você mesmo. As crianças elas vão absorver isso e ela vai se tornar um adulto também que ela não está. Exatamente. O reflexo. Reflexo, né? Exatamente. E é muito comum a mãe se sentir rejeitada em algum momento da vida, né, passar por situações de bullying, de preconceito, e o filho vivenciar exatamente a mesma coisa. Né, porque ela está representando essa energia tão constantemente que a única coisa que o filho compreende é exatamente esse sentimento de rejeição. Né? O que é rejeição? Porque foi o que foi ensinado a ele. Né? E quantos adolescentes hoje estão tentando se enquadrar num padrão, né? Que a sociedade, ou mãe e o pai, falam que é o certo que a criança tem que ser. E isso é muito comum, né, gente? Eu acho que quase todo mundo hoje já passou por algum momento desse na vida, né? De se sentir, de se comparar com um amigo ou com amiga, né? E, poxa, ela é mais bonita, ou ela tem um cabelo melhor que o meu, ou ela tem uma pele melhor que a minha, né? Então, isso você acaba se comparando. E aí você vê que a sua amiga ela é mais vista pelos meninos, ou, né, os meninos pelas meninas, né? E você vai ficando mais retraído e vai falar, eu tenho algo de errado. É, exatamente. Por que que ela namora? Por que que ela tem isso? Por que que ela chama atenção, né? E por que que eu não sou assim? Exatamente. Né? E a gente acaba tendo essa comparação do que ela tem, do que ela é. Então, eu vou tentar ser como ela é, né? Realmente é isso que está funcionando para você? Isso que funcionou para você durante todo esse tempo? Né? E o que isso te trouxe? Realmente você sabe quem você é? Né, Devani, a grande pergunta é essa. Você sabe quem você é e o que você representa para você na sua vida? E o quanto de transformação você pode fazer a partir do momento que você reconhece quem você é, que você olha para você e você aceita quem você verdadeiramente é externamente internamente, né? Com as suas qualidades, né, Devani? É. Com tudo que você pensa, o modo como você lida com as coisas, né? Realmente, isso está te trazendo benefício, né? Quando você olha para você e você fala, não tô legal, né, Devani? Nossa, gente, hoje, né? Por que que eu nasci com esse nariz? Por quê? Né? Olha só como meu nariz é horrível. É, né? E às vezes é porque você está inserido num ambiente familiar que você, né, acaba acreditando em algumas coisas. Não, às vezes, né? Até mesmo um membro da família, né? O marido fala para a esposa, né? O filho fala para a esposa, mãe, isso daí, né, o seu nariz ou seu cabelo, sua boca, você está acima é do muito peso. Feio. É, né? Então, exatamente. Às vezes começa dentro de casa esse preconceito, esse julgamento do que é certo, do que é errado. E essas questões, esses traumas, né, podemos dizer assim, ele leva para o resto da vida. Se você não resolver isso, vai te interferir em algum momento da sua vida, isso vai estar sempre voltando. Então, algo que você viveu na sua infância ou na sua adolescência com relação a isso, ela vai persistir em toda a sua vida, né? Às vezes você está adulto já e de vez em quando você lembra, né? Puxa, né? Sempre vem aquela lembrança. Por quê? Enquanto você não resolver essas questões, né, esses pontos de vista que você tem, esses julgamentos que você tem com relação a essas questões,
você vai estar sempre esbarrando. É, vai ficar nesse, né, nesse círculo que fica infinito, não acaba nunca. Não acaba. E é uma luta constante, é uma luta interna, né? Muito grande. Que fica pesado, fica cansativo, e aí acaba não te levando para lugar nenhum. Né? E aí você fica dando murro e ponta de faca. Exatamente. É bem difícil, às vezes, porque a maioria das vezes as pessoas elas não enxergam, né? Assim, você mesmo, para se enxergar sozinho essas questões, é bem difícil. É né? bem difícil você conseguir olhar para dentro, né? É. E conseguir ver dentro de você realmente tudo isso e falar, nossa, por onde que eu começo? Exatamente. Né? E aí a gente fala aqui sobre muito sobre pontos de vista, né, Devani? É. Né? O que são esses pontos de vista que a gente tanto fala, né? Que são que a gente pode chamar também de crenças, de padrões, né, de julgamentos. São coisas, pensamentos que a gente traz, né? Então, por exemplo, se eu acredito que uma mulher, né, que tem celulite é feio, né? Não é legal, não é aceito, né? Aí o que, que eu vou internalizar dentro de mim? Que ter celulite é feio. E é como se fosse uma verdade para você. Exatamente. Então, para mim, se torna uma verdade absoluta. Exato. Mas aí eu pergunto, né, para mim, tá. Mas eu tô falando do outro, né, Devani? Do outro, né? É. Mas, e pra mim? Então, a partir do momento que eu olho pro outro e falo que aquilo que o outro tem é feio, se eu tiver aquilo, pra mim também vai ser feio. É. Né? E aí transforma aquilo no meu corpo e não aceitação. Então, se eu tiver celulite, eu começo a não me aceitar. Né? Porque eu criei dentro de mim esse ponto de vista, esse pensamento, essa ideia, né? Esse algo que eu determinei como certo, errado, como bonito ou feio, né? Como a verdade absoluta para mim. É, o que acontece é que não existe, né, o certo e errado. Pode ser, assim, para mim, o certo pode ser a mulher não ter celulite, eu acho bonito, mas para ela, não. Então, assim, não existe uma verdade absoluta, né? Não existe o Sim. certo, o errado, Nunca o bom, existe. O mal, o feio, o bonito. Porque o feio, para mim, pode ser bonito para ela. Exatamente. Né? Então, a gente não pode colocar isso como uma verdade absoluta. Cada um tem o seu ponto de vista. Por Exatamente. Isso que a gente fala disso. O que é para mim, pode ser diferente para ela. Então, por isso que a gente trabalha muito nessas questões. Porque as pessoas, às vezes, acham que aquilo tem que ser uma verdade, e é verdade, e acabou. Existem até brigas, né? As pessoas brigam por pontos de vista, só que assim, basta saber respeitar o ponto de vista da outra pessoa. Às né? vezes você pergunta por que aquela pessoa acredita naquilo, nem ela sabe por quê. Às vezes ela fala assim, ah, porque foi minha mãe que me falou, ou minha avó que me falou, ou não sei, eu vejo na revista, eu vejo. É. Então é isso, né? E a gente acaba trazendo isso para a nossa vida, né? E aí é quando a gente se olha, a gente tem aquilo que no outro a gente não gosta, não aceita, a gente também não vai aceitar e não vai gostar da gente. Mas o legal disso é que a gente pode trabalhar isso, não é mesmo? A gente pode transformar tudo isso, sim, e com facilidade, com leveza, sem dor. Exatamente. Né, a gente trabalha com algumas técnicas, uma delas, que é o facelift, onde a gente trabalha isso internamente, não é mesmo? A gente vai Exatamente. Liberar esses pontos de vista, esses julgamentos, né? Essas crenças que nós temos sobre o envelhecimento, sobre o corpo, sobre a vida, né? Sobre as coisas. E, automaticamente, ao fazer essa mudança interna, vai mudando o externo. Simples assim. Exatamente. Essas terapias que eu e a Devani trabalhamos, ela é para retirar todos esses julgamentos, essas verdades, né, que você tem e que não está te ajudando, que está te prejudicando. Né? Então, quando você olha para o espelho, você fala assim, oh, meu Deus, né? Olha só o meu corpo, olha só a minha aparência. Né? Como que eu vou ser aceita? Como que eu vou me aceitar desse jeito? Né? E aí, realmente, essas técnicas é para tirar isso de você como verdade, mas te abrir a possibilidade de que você pode ter e você pode ser quem você realmente é, do jeito que você é, funcionar do seu jeito e tá tudo certo, não tem problema nenhum, né? Mas é você realmente fazer você compreender isso de uma maneira fácil. Porque quando a gente compreende, né, Devani, Exato. Que não existe o certo e errado, e que eu posso ser sim do jeito que eu quero, eu posso sim ter uma celulite, eu posso sim ter estria, eu posso sim não ter aquele cabelo loiro, enrolado, caracolado, lindo, maravilhoso, né?
que eu vejo na revista e, mesmo assim, compreender que o que eu sou é o que realmente me faz feliz e aceitar isso dentro de mim, tudo em volta de mim vai ser transformado assim. Exatamente, e de uma forma leve, não é mesmo? Leve, a gente vai fazendo essa transformação e, aos poucos, você vai sentindo que vai mudando de forma leve. Você não vai ter que ter nenhum trauma, não é nada invasivo, nada dolorido. Exatamente, tudo é leve. É muito leve. Você, sem sofrimento. Com, né, alegria, com leveza, você vai começando a tá aberto, né? A aberto para uma nova possibilidade, para as mudanças que estão aí na sua frente, que você é merecedor. Você pode mudar. Você tem essa possibilidade. Exatamente. E lembrar que cada parte do nosso corpo, cada traço, né, que nós temos no rosto, ele representa exatamente essas verdades que a gente vivencia no nosso dia a dia. Então, quanto mais pontos de vista, quanto mais verdades eu tenho dentro de mim, quanto mais crenças eu tenho, quanto mais coisas eu acredito como verdade, como certo ou errado, mais eu terei linhas, né, expressões no meu rosto, né, para demonstrar que eu vivencio tudo isso, né? Então, assim, esse tratamento, o facelift, ele realmente vai tirar todas essas expressões, porque ele está trabalhando internamente, está retirando de você todos esses pontos de vista, essas crenças, esses padrões, né, Devani? E a transformação que a gente vê fisicamente das pessoas que recebem o facelift são maravilhosas, né? Então, aquela pessoa que às vezes tinha um corpo mais masculino, ela se transforma totalmente num corpo feminino, né? Porque antes ela não aceitava dentro dela esse corpo, então o corpo começa se modificar, né? A aparência física começa a modificar, porque é como essas linhas, essas rugas, essas expressões que a gente tem realmente, né, de marcas profundas, às vezes, são esses pontos de vista que a gente vem trazendo desde a infância e vão sendo marcados, né? Porque internamente eu estou em conexão com tudo isso que está no meu corpo. E quando a gente se abre para receber e a gente retira internamente tudo isso que machuca a gente, tudo isso que é sofrido, tudo isso que dói, tudo isso que a gente não sabe lidar, é como se esse peso fosse retirado e todas essas marcas juntas, né, Devani, vão sendo, exatamente, retiradas, e a transformação começa a acontecer já logo na primeira sessão. Seu corpo vai mudar, o seu rosto vai mudar, enfim, seu cabelo vai mudar, tudo vai mudar. Automaticamente vai mudando, né? E a gente está falando de internamente e fisicamente. É. Né? Então, esse tratamento, ele é tão profundo, que na primeira sessão você já vê o resultado, né, Devani? É. E você começa a ver a transformação interna sendo refletida através do seu físico. E, né, assim, só para vocês saberem, essa técnica, ela não é, não tem nada invasivo, ela não, você não, a gente não vai passar creme nenhum. Exatamente. Ela é totalmente energética. Isso, então, é através de ativações de algumas energias, você vai sentir essas mudanças. Né? Exatamente, são toques, né, leves em algumas partes do corpo. Automaticamente, esse toque, ele junto é ativado a energia de transformação, né? Ele retira e ativa energias que estão sendo adormecidas ou que não estão te servindo mais. Né? Então, aquela personalidade que você tinha quando você era criança, extrovertida, que você ria, que você brincava, que você corria, né? E que você fala, onde que está aquela criança agora? Né? Ela está aí dentro de você. Né? Então, com o facelift, você começa trazer tudo isso, resgatar tudo isso para você vivenciar hoje, porque nós somos essa imagem que a gente representa, que a gente mostra para o mundo. Então, tudo aqui que eu sou fora, eu estou internamente também em conexão com tudo isso. Eu sou isso. Com certeza. Né? Com certeza. E aí, nós vamos falar do presente, Devani? Então, fala, nós vamos dar um presente. Daqui a pouco a gente fala, né? Vamos deixar eles curiosos? Vamos. Mas o legal agora é que a gente vai fazer uma pequena demonstração de como você vai sentir essa energia, né, no seu corpo. A gente vai fazer uma pequena demonstração. Antes, Devani, vamos falar que esse atendimento, né, que a gente, essa sessão, esse facelift, essa
imagem pessoal que nós estamos falando, né? Nós atendemos com essa técnica de transformação pessoal aqui na Pax. Então, quem tiver interesse, entre em contato aqui. É, as sessões elas têm uma duração de mais ou menos, né, Devani? Uma hora e meia. Né? E nessa sessão nós trabalhamos muito internamente os pontos de vista, né? Toda essa marca que tem dentro de você que impede você de se expressar de uma maneira mais alegre, né? Mais energética, mais feliz e que está adormecida, que você não consegue sozinha resgatar tudo isso, né? E você se olha no espelho e não está feliz com a sua imagem, a imagem que você representa para você, né? Como você se vê, como você se coloca. Se você não está feliz com tudo isso, não compreende tudo isso e você quer uma transformação na sua vida, venha conhecer o Facelift com a gente, que vocês vão ficar encantados. Você que está em casa, você que está vendo esse vídeo, vem fazer, vem receber pelo menos uma sessão, que na primeira sessão você vai ver o que é uma transformação interna e o que ela pode fazer por você. É, e você que está assistindo pela live do Facebook, compartilha nosso vídeo aí, chama, né? Quem sabe tem um amigo, uma amiga que esteja precisando. Compartilha aí que no final vai ter um presentinho. E os nossos tratamentos, eles são voltados para todo mundo, para criança, né? Às vezes tem uma criança que realmente tem uma dificuldade em aceitar algumas coisas nela, né? É, para criança, para adolescente, para adulto, para qualquer idade, né? O facelift, ele é indicado para qualquer idade. Para adolescente é ótimo na fase de que tem espinha, exatamente, né? Porque o corpo está desenvolvendo, exatamente, né? E aí ainda eles não sabem, né, compreender o que está acontecendo, está tudo ainda começando a se encaixar, e aí fica mais fácil nessa adolescência, né, de passar por tudo isso. Né, Devani? Então, vamos fazer agora? Vamos começar a fazer, então. Então, você aí de casa, fica num lugar confortável, que você queira ficar sozinha, não coloque música, tá? Sem música alguma. Sente, fique de pé, fique deitado, fica de uma maneira que você sinta mais confortável, mais relaxada possível. Exatamente. Né? A música, ela interfere na ativação das energias que nós vamos fazer aqui, por isso nós pedimos que você fique somente no silêncio e entrar em comunhão com você, com o seu corpo. Né? A Devani vai fazer as ativações das energias e eu vou fazer a limpeza junto com você. Eu vou fazer algumas perguntas e você só responde sim ou não para você aí em casa, onde você estiver, no trabalho, na academia, em qualquer lugar onde você estiver assistindo isso. Vamos começar, Devani? Vamos. Ok. Então, vamos lá. Então, sente, relaxe ou fique de pé do jeito que você se sentir mais confortável. Entre em contato com você, feche os olhos. Vai respirando, vai sentindo você. Olha no seu corpo e veja o que você não gosta. O que está te incomodando no seu corpo? Quando você olha no espelho, o que não é legal ver? Qual que é a sua dificuldade em enxergar? Por que essa dificuldade toda? Qual que é a sua resistência? Que parte do seu corpo te incomoda? São as rugas, as olheiras, o cabelo branco? É a barriga? É o bumbum? É aquela coxa que você queria e você não tem? Ou é aquele pé? É o nariz? É a boca? É a orelha? O que que é? Quando você entra internamente dentro de você e você permite, por esse instante, sentir realmente a energia que você tem, a energia que você é, que sensação que isso te traz? O que está te trazendo tudo isso? É uma sensação de alegria, leveza, ou é uma sensação de tristeza e peso? Qual é a parte do corpo que você realmente gostaria de transformar? É internamente? São os seus sentimentos que estão sendo passados aí através deste corpo que você não aceita? O que é que realmente você quer transformar em você? É algo maior? É só mesmo físico? Ou são os seus pensamentos?
Que situação na sua vida que você quer mudar, que você sente, que você quer transformar? Coloque a mão no lugar que você sente, que você não sabe lidar. Que parte do seu corpo que você rejeita ou que você realmente quer transformar? Pode ser nos sentimentos, então coloca no seu coração. É na barriga? É no peito? É no rosto? É na orelha? Aonde você quiser. Coloque as duas mãos nessa parte do corpo que você realmente quer transformar. E o que, que você sente quando você toca nessa parte? O que, que essa parte do corpo te fala? Ela fala que é dolorido, que é ruim, que não é legal, que não é bonito, que as pessoas olham e dão risada e comentam. É algo é um problema em algum órgão, em algum intestino, bexiga, rim? Onde que é? Que realmente você quer transformar com essas energias. E que parte do seu corpo você quer melhorar? Você quer olhar para o espelho e falar: agora sim eu estou feliz. Vai sentindo o que tudo isso representa para você. O que, que são essas energias falando com você? Agora eu vou fazer algumas perguntas. Você simplesmente diz sim se você aceita receber isso. O que você fez de tão vital, valioso e real sobre essa realidade que te mantém suscetível ao envelhecer e ao envelhecimento? Tudo que isso significa, tudo que isso é, tudo que isso representa, multiplicado por Deus e milhões, você destrói e descria tudo isso? Certo, errado, bom e mal, pode pôr todas as nove curtos garotos e aliens. O que você fez de tão vital, valioso e real sobre essa realidade causal que te mantém criando esse corpo como envelhecido? Tudo que isso representa, você destrói e descria? Certo, errado, bom e mal, pode pôr todas as nove curtos garotos e aliens. Quais pontos de vista você está criando e alimentando que te faz permanecer nesses padrões e crenças? Te faz envelhecer. Tudo que isso é e tudo que isso representa, multiplicado por Deus e milhões, você destrói e descria. Certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove curtas, garotos e aliens. O que você fez de tão vital, valioso e real sobre o seu tempo neste planeta que te mantém aqui, te prende, escolhendo um corpo que envelhece? Tudo que isso é e tudo que isso representa, você destrói e descria. Sim, certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove curtas, garotos e aliens. Que energia, espaço e consciência pode você e seu corpo ser para ser a eterna juventude? Tudo que isso é e tudo que isso representa, você vai destruir e descriar. Certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove curtas, garotos e aliens. Que atualização física de um corpo fenomenal você é agora capaz de gerar, criar, instituir? Tudo que isso é representado por Deus milhões de vezes, você destrói e descria, certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove curtas, garotos e aliens. Que fantasia sobre o rejuvenescimento facial você faz mais real que a conscientização que lhe daria uma realidade completamente diferente, transformadora, alegre e feliz? Tudo que isso seja vezes Deus de leões, você destrói e descria, certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove coisas, garotos e aliens. Tudo o que te faz não aceitar a sua imagem, respeitar a necessidade de seu corpo como fonte maior de energia e sabedoria, você destrói e descria tudo isso, certo, errado e bom e mal, pode pôr todas as nove coisas, garotos e aliens. Todas as memórias, traumas, preconceitos e julgamentos que você fez sobre você e sobre os outros, que te permanece preso nesses mesmos padrões e crenças sobre o seu corpo, sobre a sua imagem, sobre o que você e os outros pensam a seu respeito, você destrói e descria tudo isso? Certo, errado, bom e mal, pôr de poco todas as nove coisas, garotas e aliens. Que limitação do seu corpo você decidiu que é tão real que não pode superar?
tudo que isso é representa por Deus de milhões, você destrói, descria, certo, errado, bom e mal, pode pacto das novas buscar outra excelência. Que energia generativa, espaço de consciência podem o seu corpo e você ser o que lhe permitiria ser a energia alegre e expansiva que verdadeiramente você é. Tudo que não permite isso acontecer na sua vida e você ser isso e vivenciar isso, você destrói e descria, certo, errado, bom e mal, pode pacto todas as nove coisas, garotos e além. Tudo que impede você de alcançar, de vivenciar a sua verdadeira energia e quem você verdadeiramente é na sua essência, como alguém que pode transformar e ajudar este planeta a co-criar junto com o Criador. Tudo que impede você de vivenciar isso, de ser isso, com total alegria, felicidade, você permite que seja destruído e descriado. Certo, errado, põe mal, pode pôr todas as nove coisas, garotos e além. Vai sentindo sua energia, vai respirando, sente o seu corpo e lentamente vai voltando e vai despertando. Voltando para a sua essência, para quem você verdadeiramente é. E percebe, realmente, se isso que você deseja transformar realmente é o que você quer transformar. Se realmente é isso que vai fazer a grande diferença para você. Se realmente é isso que você busca nessa existência. E como alguém que pode construir esse planeta com alegria e glória. Certo? Muito bom. Muito legal. E... nossa, que energia boa, né? Boa, né? Vocês sentiram aí de casa? Se vocês sentiram alguma coisa, quiserem falar depois, sentirem, né, Devani, às vezes a gente começa a ter algumas sensibilidades, elas começam a ser ativadas, né? Se você sentiu alguma coisa que te trouxe alegria, que você sentiu essa energia expandindo por você e quiser comentar, manda mensagem, né, Devani? Ou se você sentiu alguma coisa, um aperto no peito, né? Alguma coisa que você sente que aí tem alguma coisa que precisa ser transformada, fala com a gente, manda mensagem, né, Devani? Pra exatamente. Gente ajudar você a compreender melhor tudo isso, né? E trazer para você maior bem-estar, alegria, né, Devani? Exatamente. E a gente vai estar aqui toda semana, né? Então, exatamente. A gente vai estar trazendo mais informações, outros temas. E agora a gente... vamos falar? Vamos. Tá na hora, falar, né? Do presente que a gente vai dar para quem está aí assistindo. Exatamente. Então, para você que está assistindo a gente e gostou dessa energia, o que você acha de repente, ganhar uma sessão presencial, né? Experimentar isso, sentir isso, né? Com nós duas juntas, né? A gente vai sortear para quem estiver assistindo aí o nosso programa, compartilhando a nossa live no Facebook, curtindo e compartilhando. A gente vai amanhã? Isso, amanhã. Até amanhã. Até amanhã, quem curtir e compartilhar a nossa página está concorrendo a uma sessão comigo e com a Devani, presencial, para você experimentar o que é tudo isso ao vivo. Exatamente. Aí a gente vai entrar em contato com a pessoa, marcar direitinho, e essa Felizardo ou Felizardo vai poder sentir tudo isso aqui ao vivo. É, exatamente. Isso daqui a gente está falando para qualquer pessoa, né, Devani? Exatamente. Se você, se seu filho aí está precisando, está sentindo, você que está em casa, é homem, fala, não, isso daí é só para mulher, não, é para você também. É para todos, né? É para todos, é para para quem sentiu avó, o chamado. Exatamente. Sentiu quem... o chamado, está precisando, né, de uma mudança, exatamente. Sente que precisa de uma mudança e não sabe muito como fazer, quem sabe não é a sua oportunidade, não é mesmo? É isso aí. Então, para você, curta e compartilhe o nosso... esse vídeo aí, passa para quem você quer, para quem você sente que precisa, né, que realmente está preocupado com essa imagem pessoal que não está legal, que não está feliz, né, com o modo como se sente, né, e quer ajudar. E você pode também esse vídeo, essa ativação de energia, você pode escutar várias vezes. É verdade. Quanto mais você escutar, mais você se auto-aplicar, você vai começar a sentir realmente essa energia
e que isso pode te ajudar. É, e lembrando que nós estamos atendendo aqui na Pax, né? Quem sentir e quiser passar por algum atendimento ou comigo, ou com ela, ou com as duas, entre em contato aqui com a Pax. O e-mail da Pax é tvpax@pax.org.br. Nós estaremos aqui toda terça-feira, às 14h, aqui com esse programa agora, trazendo mais informação. E dia 28 de abril, nós temos o nosso A Vivência, não é mesmo, Carol? Nós temos A Vivência aqui na Pax. Essa vivência ela vai falar sobre a energia da Terra, a energia vermelha, a energia que trabalha com abundância, prosperidade. Então, todas as limitações que você tem voltado para essa parte criativa, né? Voltada para o dinheiro, para o fazer. Venha aqui no dia 28 agora de abril. Essa vivência, você vai ter várias ferramentas, nós vamos dar várias ferramentas e vai ser tudo feito no dia, né, Devania? Exato. A gente vai mostrar como que vocês fazem tudo isso, como que vocês podem transformar essa energia, abrir essa energia, esse canal, né, na sua vida, no seu campo, né, trazendo para você mais possibilidades, mais oportunidades, né, o que está te pedindo aí de conseguir aquele trabalho que você tanto quer, né, de ter aquela promoção, né, de conseguir um emprego novo, né, de fazer uma coisa realmente que você quer e você não está conseguindo, não está conseguindo ter uma ideia, não está conseguindo saber como fazer, o que você pode mudar. Vem aqui no dia 28 que a gente vai dar as ferramentas para você fazer essa transformação na sua vida e mudar. E conseguir o que realmente você quer, o que você está planejando. Aí, né, Devani, tanto tempo e a gente fica, às vezes, lutando, né? É. Tentando ver o que a gente pode fazer e acabar não saindo do lugar. Vem. Porque, vem, às vezes, sozinha é mais difícil, né? Então, às vezes, uma pessoa para orientar, para ajudar, para instruir, as coisas acontecem mais rápido, mais fácil, né? Então, para que ficar sofrendo tanto se tem possibilidade de ter uma... Ser mais leve, né? De ser mais leve, de ter uma oportunidade mais aí, mais fácil. Caso alguém tenha alguma dúvida, né? Exatamente, quer falar alguma coisa, pode deixar no Face aí que a gente responde ou depois. Ou mandar e-mail aqui para tvpax@pax.org.br, que a gente vai estar aqui para tirar todas as suas dúvidas, ajudar você. Tá? Porque esse é o nosso objetivo, né? A gente... O Acesso à Sua Infinitude ele vem com o objetivo exatamente de ajudar essa transformação interna e as pessoas poderem também se transformar, se autotransformar, né? Que é o mais importante, né? Trazer essa facilidade, alegria em tudo que a gente fizer e tudo que a gente é, né? Para as coisas fluírem com mais facilidade, alegria, leveza, glória. Felicidade. A gente agradece a participação de você nesse vídeo e a gente se vê na próxima terça-feira às 14 horas. Obrigada a todos, tá? E até a próxima semana. Até a próxima. Tchau. Tchau. Namastê.